quiser, eu posso te ajudar. Quem é você? Nunca tinha visto você na escola. Você perdeu alguma coisa? Muito obrigado por encontrar. Me dá. Me dá, tá machucando ele. Primeiro, quem é você? Segundo, o que faz aqui? E terceiro, fora! Eu vou sair sem me der o Casimiro. Ai, que nome mais ridículo. Sabe o que vai acontecer com o seu Quasimodo? Eu vou afogá-lo numa bacia e depois jogá-lo no lixo. O senhor não vai fazer nada disso. Basta! Basta! Poderiam, por favor, terminar essa conversa fora da minha sala de aula? E tirem da minha frente esse roedor imundo. Me dá! Me dá! Não, espera! Calma! Peraí, garoto. Muito bem. Primeiro eu vou cuidar de você. E depois virei pegar esse rato horroroso. Ana, me ajuda, por favor! Salva o Casimiro! Vou procurar o Cristiano para ele cuidar desse roedor imundo. Senhorita, por favor, também não precisa ficar assim dessa maneira. O senhor pode pedir ao seu amiguinho para me deixar em paz? Shhh, estamos num hospital. Marco, chega, por favor. Salvador, tá vendo como você é? Justo agora é que nós íamos começar a nos conhecer. De você eu não quero saber nada. Além do mais, estamos num hospital com a professora Júlia. Ora, havia uma festa e nem me convidaram. Não vai me apresentar a sua amiga, a caipirazinha? Amandinha... você continua a mesma de sempre. Pena que você não. Pelo que eu vejo, caiu de nível em suas pretensões no que se refere à beleza feminina. Você diz isso por mim, senhora. Eu acabei de conhecer essa pessoa. E a senhora com certeza deve ser a esposa do senhor Salvador Vidal. Digamos que somos amantes em tempo integral. O casamento é uma coisa demodê, querida. Amanda, por favor. Ai, perdão, meu amor. Eu sempre esqueço que nesse país de terceiro mundo ainda se escandalizam com essas coisinhas. Não, não se preocupe. Eu não costumo me meter na vida das pessoas. Com licença. Amanda, por favor, o que está fazendo aqui? Eu já andei pelas três ruas que valem a pena nesse fim de mundo. E posso garantir que aqui está mais divertido do que lá fora. Se detesta tanto o nosso país, por que não volta para o lugar de onde veio, senhora? Bravo, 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 bravo. Segunda resposta perfeita, madame. Peraí, já chega disso, por favor, silêncio. Essa conversa está muito ridícula. Não é o momento nem o lugar para bobagens. Salvador tem razão, Amanda. Olha, vem. Eu vou te pagar uma rosquinha e um cappuccino que não tem nos Estados Unidos, tá bom? Não sabe como eu gostaria que você fosse aluno deste instituto. Mas infelizmente, tenho como norma corrigir somente as crianças daqui de dentro. O senhor deve ser o Natanael, não é? Ora, até as crianças da rua já me conhecem. E agradeça porque hoje acordei de bom humor. E não apareça mais por aqui. Muita calma. Eu vou pegá-lo. Oh, menino, só que eu pego. Oh, menino, onde está? Deixa eu ver. Calma, meninas, calma. Sabem de uma coisa, meninas? Isto me faz lembrar de uma vez que tive que caçar um elefante que havia escapado do zoológico. Um elefante? Sim, sim. O pobrezinho estava tão assustado com tantos gritos dos adultos e das meninas que teve que se esconder no único lugar onde cabia. Sabem onde? Onde se escondeu? Na piscina da escola. Ele teve que se esconder lá. O elefante se escondeu na nossa piscina? Sim, sim, mas estava limpo, tinha tomado banho. Ele entrou e andava assim. Ele nadava assim. Não sabem o trabalho que tive para tirá-lo. Fazia muito calor, muito calor. E o pobrezinho, coitado, estava...
saiu, eu nem vi. Eu não vou deixar te dar bem nessa. O quê? Cadê o telefone? Alô? Oi, papai. Desculpe te incomodar, mas eu preciso te pedir um conselho muito importante. O que aconteceu, Pedro? Olha, papai, eu sou livre para exercer meus direitos. O quê? Meus direitos. Eu posso defender os meus direitos como criança? Filho. Por favor, me explique. Por que está dizendo isso? Não importa por quê, papai. Eu apenas preciso que você me diga se eu tenho permissão para lutar contra a injustiça. Bom, Pedrinho, você e eu já conversamos sobre isso muitas vezes. Desde que você respeite e não prejudique os outros. É claro que tem todo o direito de exigir que te respeite. Mas, meu filho... Explica o que aconteceu. Não se preocupe, papai. Eu estou muito bem. Muito obrigado. Bem, agora tá tudo bem, né? O que houve? Desculpa. Era o meu filho. Queira Deus que ele não tenha se metido em nenhum problema. Bom, pelo menos a Ana deve estar na escola, então o problema não pode ser com ela. Eu não gosto agora... de me meter no que não é da minha conta, senhor Salvador, mas o senhor estava falando da Ana, a neta da professora Júlia? É, minha sobrinha. Mas o que aconteceu com ela? Não aconteceu nada, o problema é que meu filho ligou. Eu espero que não tenha acontecido nada de mal. Acontece que ele me perguntou se eu dava permissão para ele exigir que respeitem os direitos dele. Eu disse que sim, naturalmente. Bom, eu ouvi o que respondeu e jamais teria imaginado que estava falando com um menino. É, tem 10 anos. Por que disse isso? Não sei, falava com ele de igual para igual e isso não é muito comum por aqui. Com uma criança, se pode, se deve falar de igual para igual. E eu procuro não esconder absolutamente nada. Sempre digo a verdade, o que eu penso. É o mínimo que se pode fazer com um ser humano. Por menor que ele seja. As crianças devem ser tratadas como crianças. Ah, isso quer dizer como idiotas. Não. Como indivíduos sem formação. Como indivíduos em formação? Isso parece um manual militar. Meu Deus, tenho à minha frente uma digníssima representante do Instituto Vidal. Que nojo, né, professora? Onde será que ele se meteu? Ah, eu não quero comer, professora! Será que aquele rato nojento caiu na nossa sopa? Na frente, meninas, eu vou depois. Deixa que eu falo. Espera aí. Quem é o menino do rato? Não adianta. Eu ouvi quando ele pediu para você ajudá-lo. Eu acho que é o mesmo que escreveu aqueles papeizinhos. Ela disse alguma coisa? Não! Além de idiota, é mentirosa. Mas não pense que eu vou deixar isso assim. Aquele menino é lindo demais para ela. Eu vou encontrá-lo de qualquer jeito. Você é muito malvada. Vamos lá. Vamos ver se aprenderam alguma coisa sobre equitação. Ou se são uns idiotas. Lembrem-se que são vocês que têm o poder sobre o cavalo e não o contrário. E para conseguirem isso, nós usaremos a hora do almoço para vocês ficarem praticando. Por acaso vai montar? Não. Sim, professor. Muito bem. Parabéns. Mostre que honra as calças que usa. Silêncio! Ei! E aí, Pedro? Já conversou com a sua prima? Tive alguns problemas. Preciso da sua ajuda. Casimiro ficou na sala. Quem? Ah, o ratinho! Eu imagino a confusão que ele deve ter armado com as meninas. Você pode me ajudar a procurá-lo? Eu tenho medo de que Natanael encontre ele e bote no forno micro-ondas.
A propósito, você tinha razão sobre esse cara. Olha, já vai começar a aula de equitação e eu tenho que ficar aqui fora. Vou ter que ir sozinho. Tchau. Boa sorte, Pedro. Os meninos e as meninas têm direito de chorar. E é claro, de rir. Dele. Você vai montar? Vou. Se tiver medo, nem tenta. Pra quê? Eu não tenho medo. É sério. Casi! Casimiro! Onde você está? Bem, não se esconde! Casimiro! Não quero que fique nenhum ponto fora da linha. O que foi isso? Parece que eu ouvi um rato. É verdade, professora. Será que ele está aqui? Será que cai? Salvador deve estar tramando alguma coisa. É, eu não acredito que ele tenha vindo só para ver a mãezinha dele doente. Nem todos são como você. Também tem gente com bons sentimentos. É, não seja ridículo. Esse sujeitinho só está interessado na Júlia pelo dinheiro. Pelo que eu saiba, quem se interessa pelo dinheiro é você. Salvador ficou rico com o trabalho dele nos Estados Unidos. Não precisa disso. Ah, de qualquer maneira, deve querer mais. É, que coincidência. Ele vir justo quando a mãezinha dele tá morrendo. Peraí, mas e se for isso? E daí? Realmente acha que depois de ter abandonado ela durante tanto tempo, poderá fazer alguma coisa para recuperar a situação que tinha com a Júlia? Eu não sei. Mas de uma coisa eu tenho certeza. Eu não vou deixar que ele se meta em meus assuntos. Se eu fosse você, eu não me preocuparia com nada. Sua sogra está muito ressentida com ele. E é de você que ela gosta. Ela te adora. Tem razão. É, eu já vou. Eu tenho que marcar a minha presença no hospital. Eu quero ver se a Isabel finalmente me dá a notícia de que eu irei ao enterro. Vai, voa outra vez. Eu já vi que você sabe voar. Você jura? Bom, tchau, amiga. Bye, bye, bye. Obrigada. Obrigada. Oi, mamãe. Minha amada. Como você foi, está? Amor? Bem, obrigada. Sim? Filha, e o Gilberto? Onde é que ele está, querida? Se eu fosse você, eu nem esperava ele. Mamãe, ele está um nojo. Mas o que houve? É que ele... Ai! É o porco da sala! Mamãe, nojo! Meu Deus, Gilberto, que horror!
Não, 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 não. Assim você não vai entrar no carro. Não, você vai na mala, meu querido. Anda! Mas anda não. Logo, Vladimir, por favor, ponha seu paletó na mala para que esse menino entre. Anda! Já sabe, oh, amanhã você tem que cumprir o seu castigo. É o cúmulo, menino. Sempre dá um jeito de me tirar do sério. Entra! Entra agora! Mamãe, oi. Será que eu posso ir com o Santiago no carro dele? Esse carro está fedendo. Oh, tá bom, meu amor, vai. Você não tem por que sofrer pelas besteiras do seu irmão. Obrigada, mamãe. Tchau. Vladimir? Obrigada. Procurou nas outras salas? Em todos os lugares, João. Estranho. O ratinho de estimação não some assim de repente. Eu tenho medo de que aquele sujeito tenha encontrado. Gostou do que eu fiz com o Gilberto? Foi genial. Isso não é nada. Espera só até amanhã e vai vir. Me conta. É surpresa. E agora? Me conta, porque numa dessas podemos fazer aquela idiota da Ana cair na mesma armadilha que o meu irmão. Oh, que lindo! Que neném fofinho! Sabia? Você é um ratinho muito fofinho. Lindinho. Ana! Você o encontrou? Eu nem precisei procurar. Ele veio comigo. Júlia, como se sente? Como está, Júlia? Eu não morri. Está viva, Júlia. Graças a Deus. Estou um pouco enjoada. É normal, não se preocupe. Tem alguém aí fora? O que você acha? Claro que sim, não a abandonaram. E quem está aí? Está a Melissa. E mais alguém. Alguma novidade? Não, nenhuma, Francisco. Dona Júlia está consciente. Vai poder receber só uma pessoa. Eu disse quem estava aqui fora para ela escolher. Sabia que você viria. Salvador, meu Francisco, não tem por que se zangar. Olha, apesar de tudo, Salvador é filho dela. E é lógico que ela quisesse vê-lo antes de todos nós. É, tá, tem razão. Mas aonde você vai, Francisco? Parece que já teve emoção suficiente por hoje. Ah.
vai ficar uns dias. Mamãe, eu vou ficar com você quanto tempo for necessário. Sim. Eu te amo. Bem, a verdade é que agora podemos rir graças a você. Bem, você salvou o Casimiro. Não. Ele veio comigo, voando. Ana, não precisa exagerar. Mas é sério, ele voou até minha mão. Ai, não inventa, vai. Deve ter pulado, só isso. Não, voou. Assim? Obrigado, muito obrigado. E como está a professora Júlia? Está muito fraca, mas eu garanto que vai se recuperar. Ai, graças a Deus. O que aconteceu, Salvador? Marco, a minha mãe já está reagindo. Que bom. Isso quer dizer que já podemos voltar aos Estados Unidos, não é? Eu não disse. A sua mãe é muito forte. E o Francisco? Ele teve que ir. O senhor acha que me deixam entrar para vê-la? A Isabel me disse que preferia que ela descansasse agora. De qualquer maneira, muito obrigado.